galerinha, tudo bem com vocês? Bom, no vídeo de hoje eu vou reformar um slime. Então já deixa o seu like, se inscreva no canal e bora lá. Bom, gente, eu vou colocar aqui a tela assim. Eu vou reformar só um slime. Essa aqui tá sem fundo, só que pelo visto, né, senhoras e senhores, ela está bem grudentinha. Olha aqui. Tá bem grudenta. Meu Deus, eu já vou quebrar a coisa. Olha aqui. Gente, eu vou colocar um pouco de ativador aqui. Deixa eu abrir isso aqui logo, né? Eu coloquei bastante porque ela tá cola pura. Ah, eu lembro isso aqui é slime. Ela foi um teste porque eu ia gravar um vídeo, só que eu não gravei. Olha aqui. Olha aqui, gente. Nham. Acho que ela já tá perfeita de colocar da mão. Pronto. Vou tirar só um pouco, só pra eu ver aqui. Oh, meu Deus do céu. Ainda tá mole. Muito mal. Não, tá boa. Só que ela não fez clique. É porque essa, né, ela é Jiggly. Ela não fez clique. Se eu não me engano, essa aqui foi a primeira Jiggly que eu fiz. Eles já venderam por negócio do sol. Por passar do tempo, ela ficou mole. Porque eu não sabia. Também água, eu fiz essa Jiggly porque disseram que a água deixava mole. E deixa mesmo. Aqui. Gente, minha mão tá toda grudenta. Toda mesmo. Sério. Desse lado aqui. Gente, eu voltei porque minha avó veio me chamar aqui pra eu fazer uma coisa ali. Mas eu já fui, então vamos terminar. Eu sempre vamos fazer isso. Quem foi que me ensinou foi a Milena Lira. Um beijo, Mi. Porque eu assisto o canal dela. É muito legal o canal dela, muito mesmo. Eu amo ela. Bom, eu já ajeitei ela da textura. Agora eu vou enfeitar ela. Vamos lá. E eu vou enfeitar ela com giz de cera. E aqui eu não quero usar tipo rosinha, coisa, porque a slime já é rosa. Agora eu só vou amassar. E quando você depois, eu vou fazer triturada. Eu vou querer um laranja, 3 marrons, um médio, um grande e um pequeno. Um verde metade, média, e um verde grande. Bom, já que eu não quero que ela fique com bolinha, eu não quero ficar com bolha. Nossa, gente, se tiver ruim, é porque não se filma. Bom, vamos lá colocar o giz. Acho que eu vou querer um assim. Ó, eu sei, gente, que ele vai afundar. Mas tudo bem, porque é assim mesmo. Esse assim. Esse assim. Esse assim, ó. Esse assim. Bom, eu já coloquei, agora eu vou mexer. Bom, tá ruim assim dia porque eu tô sozinha. Deixa eu colocar isso. Sério, com giz de cera é muito bom a textura das homens. Eu nem gosto tanto
com isopor, mas com coisa assim eu gosto. Fica tão bonitinho quando eu estiver paralisada. Fica tudo em cima ou embaixo. Não lembro direito. Mas ó. Tá muito boa. Só que o ruim é disso. Que fica caindo giz de cera a todo lado. Dessa vez caiu quase. Que fica caindo, gente. Giz de cera pra todo lado. Todo lado mesmo. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então já deixa o like, se inscreve no canal e tchau!